pessoas que tentam buscar em algum lugar, em alguma coisa, algo que te complete, que te enche, que a gente vive em busca. Graças a Deus eu parei na minha busca, porque eu já encontrei o que eu precisava. E a gente vive nessa busca, a gente vive buscando alguma coisa. Eu vejo muitos jovens hoje buscando as drogas, buscando uma bebida, buscando, não tem nada contra a bebida. Agora se eu falar que eu tenho contra a droga, eu tenho mesmo. Eu sei quantas vezes eu pego meu filho em overdose. O médico virar e falar, ó, você queria morrer? Tirar só mais um pouquinho. Eu nunca usei droga, mas eu convivi com meu filho e foi difícil. O meu relacionamento com Deus já existia, mas no momento que eu perdi algo tão precioso, se tornou um relacionamento muito mais íntimo. Eu estar aqui nessa noite é algo que Deus falou no meu coração. Entenda você como você entender. Mas Deus fala. E eu falo. Nós temos um relacionamento. Tem gente que fala com cachorro, com gato. Né, amor? Fala sozinho. Fala com Deus. Tem gente que fala com a lata de cerveja, não, né, Maurício? E aí, você tá bem? Tudo bem? Essa é a E o melhor Gente aquela que noite viu? do clube. É a melhor amiga do cara, cerveja. fica na orelha falando depois de meia hora. A Andressa até saiu. Mas essa minha escolha foi falar com Deus, me aproximar mais dele. Entender porque se Deus não tivesse comigo mais com Deus, eu confesso a vocês que eu tinha enlouquecido. Acordar e ver o meu filho na cama, no dia do meu aniversário, não estar o presente no meu travesseiro, escrito um bilhete, mãe eu te amo. No Natal, ele gostava de fazer aquelas surpresas dele para mim. Sempre trazia um presente, colocava debaixo do travesseiro, mandava eu procurar. Vocês conhecem o Lucas, tanto, acho que até alguns aqui, até tanto quanto eu. Da convivência que você tinha com ele, do relacionamento que você tinha com ele. Tenho certeza que você sabe coisas do Lucas que eu não sei. Era bem espontâneo mesmo. Ele era, mas começava, não tava, já tinha vendido tudo, apareceu algo novo. Verdade. Ele era doidinho, doidinho. Verdade. Hoje ele está nos braços de pai, assim que eu acabei de cantar. O sorriso bonito dele, louvando a Deus. Verdade. E a gente acabou de cantar, e com os braços é o meu descanso. A gente sabe, eu creio na Bíblia, e a minha Bíblia e a sua Bíblia diz que o nosso descanso não é do diabo. Aqui a gente vive numa luta constante. A gente vive numa busca constante. E essa busca muitas vezes nos leva para direções que nos faltam. Porque assim, a gente precisa buscar, isso faz parte, mas a gente precisa encontrar aquela busca que nos faz entender que não é nas coisas, não é em pessoas, porque as pessoas nos decepcionam, as coisas nos frustram. Quando elas acontecem, a gente fica feliz, quando ela não acontece, a gente fica frustrado. Quantas decepções a gente passa na nossa vida com pessoas por não ter coisas. Uma vez eu fiquei tão louca com o Lucas, eu fui buscar ele em pronto-socorro, nós passamos a noite lá. O Lucas não morreu naquela noite porque Deus não era os planos de Deus. Ele ia aquela noite. Mas ele estava bem louco, bem desesperado. O coração dele parecia que ia sair pela boca. E quando ele chegou em casa, ele estava tão envergonhado, que ele sentia vergonha. Depois que ele usava aquela droga toda, ele ficava com muita vergonha. Ele não conseguia falar, Lucas, olha nos meus olhos. Ele não conseguia dar nele. Porque ele tinha vergonha do que ele tinha feito. Porque mais uma vez ele tinha caído, mais uma vez ele
decepcionado, mais uma vez, ele tinha, sabe, se decepcionado com ele mesmo. Isso acontece com a gente. A gente se decepciona com a gente mesmo. A gente às vezes quer desistir da gente mesmo. A gente olha pra ele, meu, mas eu sou um tranqueiro. Que merda que eu sou. Nada dá certo, tudo é errado. E a gente começa a olhar pra gente e falar, meu, fica tentando se descobrir, tentando, sabe? E você só vê. Incrível que a gente. Parece que a gente só vê aquele lado ruim. A gente não vê a nossa essência. Porque é tanta coisa ruim que a gente acaba fazendo, se envolvendo, que a gente acaba não se enxergando, não vendo que existe uma essência boa na gente. E se a gente não vê, quem vai